Bom dia, amigos. Bem-vindos mais uma vez ao Café com Dalton. Hoje eu estou aqui para a gente bater um papo, conversar sobre parapsiquismo. Eu vou contar alguma coisa sobre o parapsiquismo da minha família. Bem, lá em casa somos três filhos, né? Três irmãos. Eu sou o mais velho, com diferença de um ano e meio para o meu irmão menor e dele para a menina, para a caçula, mas aproximadamente um ano e meio também. Então, é uma escadinha. E meu pai, como eu já comentei nos vídeos anteriores aqui no Café com Dalton, ele fez medicina. E ele, já naquela época, ele começou a fazer um curso especial de parapsicologia. Na verdade, nem existia esses cursos, né? Ele fez uma espécie de curso particular de parapsicologia com os mestres dele. Isso é uma história que eu coloquei em forma de conto num dos dois livros de contos que eu escrevi. Agora eu não me lembro qual. Eu tenho contos que curam a alma e contos espiritualistas. Eu acho que foi no Contos Espiritualistas. Eu pus em forma de, como se fosse um conto, mas, na verdade, tem mais verdade do que conto ali no livro, no texto, né? Então, o pai levou esse assunto para casa, né? Que é parapsiquismo, parapsicologia. E começou a falar disso comigo, começou a me ensinar já com 14 anos. É, tudo foi devagar, foi gradual. Primeiro eram só conversas na mesa, ele falava com todo mundo. À medida que eu fui me interessando, ele foi tendo conversas mais reservadas comigo. Lá em casa, lá em Minas, né? E assim eu aprendi, comecei a aprender parapsicologia e hipnose. Já naquela época a hipnose já era uma coisa comum, a hipnose é uma coisa antiga, né? Desde a época de Freud, a hipnose é uma coisa conhecida. Então ele usava a hipnose clinicamente, né? No consultório, para ajudar os pacientes. Ele também foi me ensinando. Então, ele começou a comprar livros para mim, livros de hipnose, livros de parapsicologia. Ele era fã do Padre Quevedo. O Padre Quevedo é um padre, foi um padre da Igreja Católica, né? Que, com uma parapsicologia materialista, é uma parapsicologia ortodoxa, que perseguiu muito os espíritas. Ele era um... Na verdade, ele criticava todas as religiões. Ele era uma espécie de agente do Vaticano para desvalorizar todas as outras crenças, doutrinas e religiões, né? Ele era um profissional do proselitismo católico. Ele tinha a parapsicologia materialista dele. Meu pai era fã dele. Naquela época... comprava os livros do Padre Quevedo para eu ler. E eu já com 17 anos, eu já tinha lido tudo. Eu devorava aqueles livros de hipnose e parapsicologia. Mas ele me ensinava a parte prática também. As concentrações, a hipnose em si, o sistema de contagem. Ele fazia isso com a minha avó e às vezes ele atendia pacientes lá em casa. Às vezes os pacientes procuravam ele tinha uma sala só para atendimento. Às vezes ele ia fazer as sessões de hipnose, ele pedia licença ao paciente e me chamava, e eu assistia. Então eu comecei a ter aula prática, praticamente criança, né? E vendo tudo aquilo, aqueles sistemas de contagem. E o meu pai, ele era pragmático, materialista, ele não tinha nenhum conhecimento do espiritualismo, de bioenergia, de experiência fora do corpo, não. Então, aquela parapsicologia do Padre Quevedo estava bem adequada à circunstância dele. E o pai, ele tinha um poder mental muito bom.
E vou, agora eu dei a introdução, agora eu vou começar a contar os causos, né? Como se diz lá em Minas. Eu tenho enxaquecas desde que eu nasci, estão muito melhores agora. Mas uma vez eu tava na, eu tinha as enxaquecas e eu ficava de cama, né? O troço me derrubava. Então eu ficava gemendo na cama e não era difícil fazer, tomava as coisas e não passava a enxaqueca. Aí uma vez, a gente sempre morou em casa, né, lá em Minas, em casa, e nada de apartamento, nada disso não. A maior parte da minha vida eu morei sempre em casa, quase nunca em apartamento. Então, eu estava passando mal, estava com enxaqueca, eu estava na cama, passou um carro de som, esses que fazem essa propaganda invasiva, alto, parou na frente de casa e estava com aquele alto-falante absurdo. Então, o pai se concentrou e cortou o som do carro de som, mentalmente, com a força mental dele. Depois ele me contou isso, que ele ficava muito nervoso quando os filhos ficavam doentes. Era um pai muito dedicado à família, né? Até exagerado, até super protetor. Então, esse foi um dos casos interessantes. O outro paranormal da família foi o meu irmão Roberto, né? Que é já falecido há 12, 15 anos. Ele era um paranormal especial. Ele era superdotado, ou dotado, né? Nas dimensões empíricas, relativas dessa questão. O Roberto, ele pegava um copo de água gelada assim na mão, ele esquentava a água para você. Às vezes a gente estava com a garganta ruim e a água estava fria, ele punha a mão no copo assim, se concentrava, esquentava a água e a gente tomava. Isso eu e a Denise, né, víamos. Eu fui fazer engenharia lá no sul de Minas, lá no interior de Minas. E depois o Roberto foi tentar também. Eu não gostava muito de estudar, não. Aí, o psiquismo do Roberto, com essa coisa do pai obrigá-lo a estudar, desequilibrou muito. Então, ocorreram muitos fenômenos, assim, que a gente chama de macro-PK, né? Macro-psicocinese. Coisas violentas mesmo. Um vidro da janela, ele tocou o dedo no vidro da janela, o vidro trincou todinho, instantaneamente. Né? Foi, então, parece coisa de filme, coisa da Marvel, mas isso eu vi acontecer. E o interessante é que o desenho era um desenho praticamente como que se tivesse feito com régua e com esquadro, né? Com linhas paralelas e linhas ortogonais desenhando tijolinhos no vidro. É um troço assim fora do comum mesmo. Outra coisa que ele fazia é praticamente derreter talher, né? Os talheres entortavam, às vezes na mão dele, às vezes o copo de vidro partia no meio, verticalmente, né? Longitudinalmente o copo partia em dois, assim. Ele não controlava essas coisas, pelo menos nessa época. Que mais? Aí ele não estudava. Aí tomou pau lá em matemática, lá na faculdade de engenharia. Ele entrou na engenharia também. Mas só enrolou, né? Aí quando foi pegar o resultado da prova do fim do ano, ele tomou pau. Essa é impressionante, cara. Os cinco pneus do professor de matemática dele estouraram. Os cinco pneus. Quatro pneus estouraram, né? Na hora. E ele foi pegar um estepe e o estepe estourou na mão dele. Essa eu não vi, essa eu não cheguei a ver, mas aí ele me contou preocupadíssimo. Né? O inconsciente despertou essa força, né? Ele estava se sentindo culpado, estava se sentindo mal e foi desabafar comigo, foi conversar comigo. E outra, esse professor de matemática, que era até muito gente boa,
Carlos, né, o Carlinho, quase se cegou com o olho na antena. Ele também acha que esse evento, essa agressão involuntária, foi um fenômeno despertado pelo parapsiquismo dele. Né? Olha só essa questão. A Denise, a minha irmã, ela é mais psíquica, né? Ela não é mais voltada para essa coisa do macro-PK, né? Da psicocinese. A Denise, ela tinha mais percepção. Então, ela tinha aquelas clarividências à distância, clarividência viajora, né? Via as coisas à distância. Eu morando ali, quando criança, ali no bairro, é onde eu jogava bola na rua, na frente de casa, né? A gente chamava de jogar, bater pelada. Vamos bater uma pelada? Quer dizer, vamos jogar uma bola informal na rua, para o molecada? Eu vivia jogando bola, fui criado jogando bola na rua. Amava futebol, né? Era bom no futebol também. Aí à noite a gente também ia no bairro, aquelas coisas de turminha, não tinha essa malícia, esse perigo que tem hoje. A gente podia andar de bicicleta à noite pelo bairro, caminhar. Aí ficava aquelas turminhas sentadas no meio-fim, na esquina. Aí começou a abrir uns barzinhos mais chiques no bairro. E começou a juntar muita gente estranha. Então, uma vez eu estava andando sozinho perto dos barzinhos. E um grupo de quatro meninos me cercou gratuitamente, assim, sem motivo nenhum, para me agredir, para me bater. Mas eu era um corredor, né, magro, exímio, eu era um atleta naquela época. Eu dei o alé dos quatro, deixei os quatro assim, né, como se diz, quebrado no chão, e fui correndo para casa. Quando eu cheguei em casa, eu encontrei Denise desesperada, lá chorando, gritando, ela viu tudo. Então, comigo, eu contei alguma coisinha disso daí na introdução do primeiro livro que eu escrevi, O Karma e Suas Leis, lançado em 2004. Né? Tem toda essa introdução. É claro que eu não contei esses detalhes, isso foge ao escopo do livro. Eu estou trazendo aqui para o Café com Dalton, para esse bate-papo informal. Né? Algumas coisas eu falo até e me emociono. E comigo, as manifestações físicas eclodiram muito no segundo ano da faculdade de engenharia. Eu entrei em 1982, então em 83 começaram a acontecer. Era sempre no final do semestre letivo que eu ficava ansioso para, quer dizer, as férias estavam chegando, o período letivo estava terminando, e eu ia viajar para voltar, né, para a casa dos pais, que era a minha casa, era onde eu morava. Então me dava aquela ansiedade de voltar para casa. Né? Então começavam a acontecer os fenômenos físicos, as coisas pipocavam. E o mais comum era eu tocar no interruptor, aí a lâmpada brilhava, geralmente na cor azul. Elas brilhavam assim num azul escuro, um azul meio violeta, meio azul, dava um estalo e queimava. Né? Se acontece uma vez, você pode falar, ah, não, é imaginação, é impressão sua. Mas estatisticamente, se aquilo se repete, se repete, se repete, a gente dá para ver que é um fato, é fácil de se constatar. Às vezes elas brilhavam em vermelho e queimavam também. Então, gente, eu nasci e fui criado nesse meio de parapsiquismo, prático e teórico, né? Por causa dos estudos do pai, dos livros, por causa da questão clínica. E o interessante, né? Hoje isso já é muito, muito conhecido por causa da apometria. A apometria, talvez você, web espectador, não conheça, que é uma forma terapêutica espiritualista
tratamento, o pai já, sem conhecer a ergometria, intuitivamente ele já fazia aquilo com os pacientes dele. Afinal, eu vi, eu estava dentro do escritório, do consultório de tratamento. Ele fazia as contagens, dava os estalos de dedo, dava as ordens de comando, ele tirava o paciente do corpo, voltava o paciente do corpo, isso sem saber de nada de experiências fora do corpo. Porque ele me ensinou muita coisa, falou muita coisa, mas nunca falou de experiência fora do corpo. Eu fui começar o meu estudo espiritualista tarde, muito tarde, aos 33 anos de idade. Depois desses anos todos, com tudo que eu aprendi, agora eu me recordo e eu vi que tudo isso me deu uma bagagem, um fundamento, uma experiência para eu poder discernir com propriedade tudo que eu falo e escrevo hoje, né, nas minhas obras, lá no site consciencial.org. Então, a história de hoje que eu vim trazer é essa, a história de um parapsiquismo de família. Hoje eu fico por aqui e obrigado por ter assistido o Café Vital. Um grande abraço.